A gente vai falar agora sobre futebol. Roberto Nascimento está chegando por aqui. Roberto, o fim de semana tem eleição, tem muita coisa, mas o futebol tem assunto, não é isso? É verdade, vai ser antecipada a rodada. Bom dia para você, Priscila. Bom dia, pessoal do PA no Ar. Pois é, hoje tem rodada do Brasileirão. O Sport entra em campo diante do Internacional. O último treino rubro-negro foi aberto para a torcida e não compareceu em bom número. Mesmo assim, o técnico Milton Mendes gostou da presença do torcedor. Para o jogo de hoje, às 19 horas, contra o vice-líder Internacional, o técnico do Sport, Milton Mendes, pelo segundo dia consecutivo, trocou o CT de Paratybe para treinar na Ilha do Retiro. E com a presença da torcida. É um treino que a gente aproxima-se mais do que nós pretendemos para o jogo, a atmosfera, abrir para o nosso torcedor, que foi um pedido de todas as pessoas, inclusive meu também, e uma aceitação de todos, uma vontade de todos, porque nesse momento é muito importante nós estarmos todos juntos. Torcedor, inclusive vocês estarem conosco, né? Porque seria trágico para todos nós vermos a equipe do esporte fora do maior campeonato do mundo. Então seria ruim para nós, clube, para a torcida, para vocês, jornalistas. Então seria ruim para todos nós. Então é importante que nós todos caminhemos na mesma direção. Só confirmando, o jogo do esporte é 19h. Hoje, na Ilha do Retiro. Começou o Festival de Economia na Tupã. Liquidação de verdade em todos os departamentos. Confira porcelanato Pamesa 58x58 extra de R$39,90 por apenas R$29,90. Torneiro lavatório cromada do Ocol de R$198,90 por apenas R$139,90. Cadeira de plástico várias cores Tramontina, só R$139,90. Esmalte sintético Delanil 30 minutos Zikini por apenas R$59,90. Ninguém bate esses preços. E tudo em até 10 vezes sem juros. Home Center Tupã, sua casa mais feliz. Em Biribiri Afogados, a Tupã é 10. Olha, Santa, Náutico e Salgueiro já sabem quem vão enfrentar na Copa do Nordeste do ano que vem. O sorteio foi realizado ontem à noite em Maceió. No sorteio da Copa do Nordeste 2019, que aconteceu ontem em Maceió, os confrontos ficaram assim. No grupo A, Santa Cruz, Vitória, CRB, Sampaio Correia, Fortaleza, Salgueiro, Sergipe e Altos do Piauí. Essas equipes vão enfrentar os times da chave B, que é formada por Bahia, Ceará, Náutico, ABC, CSA, Motoclube, Confiança e Botafogo da Paraíba. Os quatro primeiros colocados de cada lado se classificam para as quartas e final do Nordestão. Muito bem, a Copa do Nordeste começa em janeiro do ano que vem. Olha, a gente não vai ter superbancada no domingo porque tem eleições, mas no outro domingo a gente volta com muita resenha. E na segunda-feira a gente está aqui com o Pé no Ar e a rodada do fim de semana.